Fala galera, beleza? Você que está querendo montar um som de qualidade no seu carro, colocando alto-falante nas portas do veículo e ainda aquele subwoofer no porta-malas para dar aquele gravão de qualidade, precisa conhecer esse produto aqui, ó. Eu estou falando do OnePlayer 400 da Taramps. Esse player tem incríveis 400 watts RMS, são 4 canais de 100 e ainda faz ligação em bridge, onde você obtém 200 watts RMS a 4 ohms para tocar o subwoofer lá no porta-malas. Então dá para tocar os alto-falantes das portas e mais o subwoofer usando apenas o player. Olha só que legal, ele vai ocupar apenas o espaço original e requer apenas uma instalação para praticamente 3 produtos, porque aqui nós já temos praticamente um amplificador, o player e ainda o controle de longa distância. Gostou dessa dica? Já corre e garanta já o seu OnePlayer 400.